Oi, JB, estamos aqui agora para apresentar para vocês o Que Bazar, um evento que acontece aqui no Jockey Club de São Paulo, onde a gente reúne as melhores marcas nacionais e internacionais com até 70% de desconto. Tem muita coisa bacana, tem para todo o público, a gente reúne moda praia, masculino, feminino, infantil, tem acessórios, tem também uma área de lazer, tem um bar, tem muita coisa legal aqui dentro. Vale a pena vir, passar o dia e curtir e fazer boas compras pagando pouco, né? É isso aí, galera de Santos. A gente espera todos vocês aqui, porque o Que Bazar acontece diariamente, do meio-dia às 10 da noite, aqui no Jockey Club, até dia 26 de junho. É o Que Bazar, 70% off, 100% fashion. Mais informações você encontra no nosso site. Corre, galera de Santos, vem pra cá. Oi, JB, tudo bem? É um prazer estar falando para você e para você daí de Santos, que ainda não teve oportunidade de vir aqui no Que Bazar, que é uma mega loja. Tudo que você tem vontade de comprar e às vezes está um pouco caro, está muito caro ou não está caro, aqui vai estar mais barato, bem mais barato e uma pichincha. Então é muito legal, aqui você encontra de tudo. Tem roupa chique, tem roupa básica para o dia a dia, você pode comer também alguma coisinha gostosa, porque tem uns restaurantes legais. E é isso, subam a serra e venham pro Que Bazar, que tá demais.